Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos rezar em louvor de Nossa Senhora o Terço. Mistérios gloriosos. No primeiro mistério contemplemos a ressurreição de Jesus. Do Evangelho de São Mateus. Terminado o sábado, ao romper do primeiro dia da semana, houve um grande terremoto. O anjo do Senhor, descendo do céu, aproximou-se e removeu a pedra, sentando-se sobre ela. O seu aspecto era como de um relâmpago e a sua túnica branca como a neve. Mas o anjo tomou a palavra e disse às mulheres: não tenhais medo, sei que buscais Jesus, o crucificado. Não está aqui, pois ressuscitou, como tinha dito. Vinde, vede o lugar onde jazia e depressa dizer aos seus discípulos: ele ressuscitou dos mortos e vai à vossa frente para a Galileia. Lá o vereis. Eis o que tinha para vos dizer. Lembrando este primeiro dia da semana, o anjo do Senhor aparece aos pastorinhos, introduzindo-os na contemplação do mistério da vida de Deus. Também, como naquele dia da ressurreição, o mensageiro divino repete-lhes: não tenhais medo. E conduz-los a uma relação de intimidade com Deus pela oração, fonte da verdadeira paz. Aprendamos com os pastorinhos e com o anjo da paz a valorizar a oração como caminho de conhecimento profundo e amizade com Deus, tornando-nos os adoradores que o Pai deseja. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rainha da Paz. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, Porta do Céu, Templo e Sacrário do Espírito Santo. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Segundo Mistério: a Ascensão de Jesus ao Céu. Do Evangelho segundo São Lucas. Depois, levou-os até junto de Betânia e, erguendo as mãos, abençoou-os. Enquanto os abençoava, separou-se deles e elevava-se ao céu. E eles, depois de se terem prostrado diante dele, voltaram para Jerusalém com grande alegria. E estavam continuamente no templo a bendizer a Deus. Na sua ascensão, Jesus abençoa o mundo. Ao entrar no céu, abre caminho para que toda e qualquer pessoa possa também participar da plenitude de Deus. Do mesmo modo, Nossa Senhora, desaparecendo na imensidão do céu naquele dia 13 de outubro, não parte sem nos lembrar a promessa de bênção que Deus oferece a todos aqueles que o amam. Aprendamos com os pastorinhos e com a Virgem Maria a esperança e o desejo do céu. Pai Nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Senhora dos anjos, medianeira de Deus e dos homens, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. No terceiro mistério, contemplemos a vinda do Espírito Santo sobre Maria Santíssima e os apóstolos reunidos no cenáculo. Dos Atos dos Apóstolos. Quando chegou o dia de Pentecostes, encontravam-se todos reunidos no mesmo lugar. De repente, ressoou vindo do céu um som comparável ao de forte rajada de vento, que encheu toda a casa onde eles se encontravam. Viram então aparecer umas línguas à maneira de fogo, que se iam dividindo, e pôs uma sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar outras línguas conforme o Espírito lhes inspirava que se exprimissem. A comunidade dos cristãos vive hoje o tempo do Espírito. É ele, o Espírito do Ressuscitado, que agindo em nós impela a falar ou a calar, a parar ou a agir em seu nome, a contemplar a Deus, conhecendo-o profundamente. Em Fátima, em 1917, Lúcia, Francisco e Jacinta abriram-se à ação de Deus neles, tornando-se instrumentos dos seus desígnios de salvação e misericórdia, anunciadores de uma mensagem de esperança para o mundo que se estende até aos nossos dias e até aos confins da terra. Aprendamos com os pastorinhos a docilidade ao Espírito Santo que nos faz seus instrumentos. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rainha da Paz. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, Porta do Céu, Templo e Sacrário do Espírito Santo. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Quarto Mistério: a Assunção de Nossa Senhora ao Céu. Do Evangelho segundo São Lucas. Maria disse então: a minha alma glorifica o Senhor, e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador, porque pôs os olhos na humildade da sua serva. De hoje em diante me chamarão bem-aventurada todas as gerações. O Todo-Poderoso fez em mim maravilhas. Santo é o seu nome. A Virgem Maria, a humilde serva do Senhor, criatura escolhida para Mãe de Cristo, sempre dócil aos desígnios de Deus, fiel na alegria e na hora da paixão e da cruz, é elevada ao céu, onde participa desde já na glória de Deus.
Ela é, assim, sinal de esperança de que o céu é uma possibilidade para cada ser humano. Em Fátima, a Senhora do Céu vem lembrar-nos que esse é o nosso destino, ansiado e prometido, para o qual ela mesma se oferece como caminho seguro. Aprendamos com a Virgem Maria, com os pastorinhos, a fazer da nossa vida um itinerário para o céu, da docilidade, na docilidade à vontade de Deus. Pai nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Tu és a glória de Jerusalém, Ave Maria, és a alegria do povo de Deus, Ave Maria. Quinto mistério: a coroação de Maria Santíssima como Rainha do Céu e da Terra. Do Apocalipse de São João. Quando o sétimo anjo tocou a trombeta, ouviram-se grandes aclamações no céu. O reinado sobre o mundo foi entregue a Nosso Senhor e a seu Cristo. Ele,
reinará pelos séculos dos séculos. Depois abriu-se no céu o santuário de Deus e apareceu a Arca da Aliança. Depois apareceu no céu um grande sinal. Uma mulher vestida de sol, com a lua debaixo dos pés e com uma coroa de 12 estrelas na cabeça. Estava grávida e gritava com as dores de parto, o tormento de dar à luz. Ela deu à luz um filho varão. Ele é que há de governar todas as nações com cetro de ferro. A Virgem Maria, elevada ao céu, é Rainha do céu e da terra. Como Jesus, a Virgem Maria é a Rainha do amor, do serviço, do cuidado desmedido por cada pessoa, da escuta e da misericórdia, conduzindo o coração do homem para o coração de Deus. Em Fátima, a Rainha do céu mostra-se serva, pastora, guia e protetora. Por isso, todos a reconhecem, a honra e aclamam Mãe e Senhora, Rainha do Rosário de Fátima. Aprendamos com os pastorinhos a consagração à Virgem Maria, que dá glória a Deus e conduz ao céu. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado.
Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rainha da Paz, Cris da Ave Maria, em honra e louvor de Nossa Senhora, pelo Santo Padre, pelas intenções de todas as pessoas que se recomendam a este santuário. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Saudemos Nossa Senhora como a Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, os degradados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, estes vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste esterro nos mostrais, Jesus, vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce, sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignas e consagramos-nos a Nossa Senhora. Ó Senhora minha, ó minha Mãe, eu me ofereço toda a vós, em prova da minha devoção para convosco, vos consagro nesta tarde e para sempre. Os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo o meu ser, porque eu assim sou vossa, ó minha incomparável Mãe, guardai-me e defendei-me como coisa própria vossa. Tens eterna Mãe e Senhora nossa, aguardai-me e defendei-me como coisa própria vossa. Coração virginal de Maria, Coração virginal de Maria, sede luz e guia, sede luz e guia, sede luz e guia do pobre mortal, sede luz e guia, sede luz e guia, sede pobre mortal. Ao chegar a minha última hora, ao chegar a minha última hora, vinde sem demora, vinde sem demora, vinde sem demora, levar-me sem demora, vinde sem demora, vinde sem demora, levar-me aos céus. Vamos em paz e o Senhor nos acompanha.